Boa noite, Tânia. Confira hoje no portal Amazônia, José Melo diz que a BR-319 é fundamental para baixar custo de logística do Amazonas. O governador reeleito conta com a força política para realizar os projetos relevantes para o Amazonas, para a manutenção do modelo Zona Franca de Manaus e para a requalificação da cidade. A nova gestão dará prioridade para a educação, saúde, segurança pública e geração de emprego. Melo garante ainda que o Amazonas vai se transformar no maior produtor de peixe de água doce do mundo. Essas e outras declarações de Melo foram cedidas em entrevista à Rede Amazônica, com a presença das equipes de reportagem do G1 Amazonas, Portal Amazônia, AmazonSat, CBN Amazônia e do Jornal do Comércio. E ainda no portal, buscas são intensificadas após a aeronave de pequeno porte desaparecer em Roraima. Uma aeronave de pequeno porte que saiu da Vila Santa Maria do Goiaçu, região do Baixo Rio Branco, localizada no município de Caracaraí, desapareceu no último domingo. O modelo pertence ao governo de Roraima e, de acordo com o chefe da Casa Militar, Coronel Amaro Júnior, o avião transportava 4 passageiros quando perdeu contato com a base de comando. Conforme a assessoria de comunicação da Força Aérea Brasileira, a aeronave decolou às 11 horas e 50 minutos no município de Caracaraí. A previsão para chegar em Boa Vista era às 14 horas, horário local. Agora falando sobre a descida dos rios. Vazante na Amazônia Ocidental está perto do fim. A vazante dos rios na Amazônia já apresenta sinais de que está próximo do término. É o que indicam os rios monitorados pelo Serviço Geológico do Brasil. No caso da bacia do Javari, a elevação dos níveis do rio. O rio Solimões ainda está em vazante, mas continua com níveis elevados para o período. Já o rio Madeira está dentro da normalidade e o ritmo da descida do rio Negro diminui. O rio Branco, em Caracaraí, no estado de Roraima, continua abaixo do normal para a época do ano. O Solimões, na altura do município de Manacapuru, está 66 centímetros acima do registrado no mesmo período de 2013. Já o Rio Negro desceu 53 centímetros entre os dias 21 e 28 deste mês. A média diária da vazante foi de 6,6 centímetros durante o período. Essas e outras informações você confere na íntegra acessando o portal amazônia.com. É com você, Tânia.